As empresas do setor sempre dizem que tem vagas abertas, que não conseguem preenchê-las. Ao mesmo tempo, os jovens não parecem ter tanto interesse em estudar em universidades ligadas às TICs, mesmo eles estando 100% conectados ao mundo. Como é que o senhor consegue explicar essa incoerência de ter vagas e não ter jovens profissionais interessados em atuar no mercado onde há emprego? Pois é. É uma curiosidade, mas parece que tem um aspecto, uma pista, né, que possa nos auxiliar. Qual seja, está faltando uma apresentação, né? Eu acho que o setor precisa se apresentar ao jovem e o jovem precisa entender o setor. Porque a primeira opinião que esse jovem possa ter, a primeira percepção que esse jovem possa ter é que esse setor, né, é um bicho de sete cabeças, né? Um bicho papão, né? E todo mundo se coloca numa posição defensiva. Então essa é uma primeira ideia. E a segunda ideia é que justamente por ser um bicho papão, não é um lugar para mim, né? Então esse jovem já coloca essa segunda perspectiva quando tem que fazer uma tomada de decisão. E por fim, a impressão é de que isso é muito distante mesmo da realidade física dele. Porque, em regra, grande parte desses jovens, e eu estou falando principalmente desses jovens mais simples, eles estão lá na ponta, né? Então, atravessar, no caso, São Paulo, sair da periferia para chegar no centro onde estão estabelecidos esses ambientes, coloca-se como um dificultador adicional. Então, eu acho que precisaríamos nos apresentar para esse público, dizer quem somos, o que fazemos, por que fazemos e com quem fazemos e como fazemos, e ao mesmo tempo trazê-los para fazer uma experienciação, né? Eles têm que vir para dentro do ambiente, sentir, entendeu? Internalizar, mergulhar, ainda que superficialmente, que com isso acho que ele vai ser tocado. E depois que ele tiver tocado, depois que ele tiver incensado, eu acho que aí sim as coisas caminham com normalidade. Aqui no painel da Brascom, a própria entidade lançou um manifesto por um Brasil digital e conectado. O que o senhor entende por um Brasil digital e conectado? Eu estava dizendo na minha palestra e repito, eu acho que a tecnologia atual, esse mundo digital que se institui, ele tem muita capacidade de ajudar as sociedades e a sociedade brasileira a se livrar de uma série de equívocos e erros do passado. E o erro mais grave, o erro mais presente, foi justamente essa divisão das pessoas, seja por raças, seja por classes, seja por origem e seja até por opção sexual. De modo que com isso você construiu espaços estanques. A tecnologia ela tem a capacidade de juntar tudo isso de novo. E ela pode juntar isso de novo, fazendo com que as pessoas se redescubram, né, enquanto uma rede, enquanto uma extensão, enquanto uma coisa positiva e maravilhosa. E ao final, pela sua própria perspectiva de ser, a tecnologia pode permitir que se construa um mundo, né, conectado, mas inclusivo, interagido e plural, onde todos na sua pluralidade possam estar juntos, conectados e construindo um mundo muito melhor. Então, é isso que eu entendo do mundo digital, conectado, mas também inclusivo.